A série Hackers do Hugo Colecionador tem o orgulho de apresentar os novos jogos para Mega Drive, seja um jogo independente, um jogo hack, um jogo port, homebrew, entre tantos outros. E hoje a gente vai jogar o jogo Ladrões de Diamantes. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Vamos aqui na pasta novidades, né? E aqui ó, Ladrões de Diamantes é o nome do novo jogo para Mega Drive, né? E claro, né? Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Colecionador! Onde que eu baixo esse jogo? Esse jogo, ele é um projeto do estúdio Mangangá. Eu acho que é assim que se pronuncia. E os caras já fizeram vários jogos, né? Independentes, né? E é claro, eu deixei o site deles na descrição se você quiser comprar esse jogo aqui. Inclusive, eles têm a versão física, que é sobre encomenda, tá? Então a gente entra aqui nesse jogo aqui, ó, Ladrões de Diamantes, tá? Que conta a história de um alienígena que vem resgatar aqui uns diamantes aqui na Terra. E emoções fortes, temos aqui alguns CGzinhos, o robô ele rouba os diamantes do alienígena, tá? E aqui a gente tem aqui, ó, Password, tem estágio 1, parte 1, tá? E qual que é a ideia desse jogo? Esse jogo é um joguinho puzzle de Mega Drive. Então você pega a primeira chave, que é amarela, e abre a porta amarela, sem teoria, né? Então aqui a gente pega a chave verde, e aí a gente pegou a chavinha verde, a gente vai lá pra cima lá, pra gente abrir a portinha verde, pai. Opa, tomei um dano. Encostou, aí abriu, né? E agora a gente vai pegar a chave vermelha. O botão B, ele atira, tá? Então temos aqui alguns inimigos, tal. A gente... Opa, vamos lá pra baixo. E aí, qual que é a ideia do jogo? É um joguinho puzzle bem simples, tá? Ele tem essa proposta aqui de você explorar o cenário, o mapa todo, né? Eu achei bem legal isso. E olha só, terceira chave aqui, ó. Encostou, tô com a chave vermelha, porta vermelha. Peguei aqui a última chave, que é a chave azul. Bem simples, tá? Não tem teoria, tá? E aí a gente vem aqui, o B, ele atira, né? Mata os bichinhos. Tem uma molinha aqui, ó. Faz uma referência ao Sonic, emoções fortes. Encostou, pegamos o primeiro diamante, borracha. Você é maluco, né? Vamos aqui, ó. Segunda tela, password 222, né? E é claro, a gente vai testar ele no novo Mega Drive da Tectoy. Será que vai funcionar? Bom, se você quiser descobrir essa e outras curiosidades, já se inscreve aqui no canal, borracha, do colecionador, deixa o seu like, mas se inscreve agora, porque isso vai me ajudar demais. E se você quiser apoiar um pouquinho mais dessa alegria, considere se tornar um membro do canal, o colecionador. Emoções fortes podemos sentir aqui agora, né? E aí, a gente tem aqui, em busca de mais uma chave, né? A gente vê o quê? A porta ali... amarela ali, a chave verde ela tá lá embaixo. Colecionador, por que você não atira nos bichinhos? Porque o golpe ele tá carregando aqui em cima. Então tem que esperar o golpe carregar pra depois você vir atirar. Aí ele tem aqui no meio do jogo alguns checkpoints. Essa parte aqui eu achei difícil pra caramba, mano. Porque eu tô jogando de lado, né, borracha? Atiramos aqui, ó. Então a gente pula aqui, é um joguinho bem interessante. Colecionador, eles vendem só esse jogo? Não, eles têm outros projetos. Como... Ah, borracha, ó. Tomei um tiro do bichinho, voltei de lá do checkpoint. Mas não dá nada. Eles têm outros projetos, como Irmãos... Ah, agora esqueci. Irmãos Caracatu. Ah, esqueci o nome. Né? Eles têm outro... O Capoeira Boy. Entre outros jogos, né, que esse estúdio já produziu aqui, mano. Opa. Agora é hora de voltar. Eita, atirei sem querer, borracha. E aí o jogo ele se baseia nisso, né? Olha que legal. Morri, acho que eu morri, deu até vantagem, tá ligado? Por quê? Porque eu acabei voltando da onde eu queria, né? E assim a gente consegue buscar as outras chaves, né? Eu daria a chave azul e eu tô com a chave verde, borracha. Então, tô em busca da chavezinha verde aqui, ó. Então a gente vem aqui mais um checkpoint. Borracha, quase, hein, mano? Então a gente espera ali, ó, porque o verde tá ali, ó, tá vendo? Lá no cantinho. Então a gente espera a plataforma vir, tá? É um jogo bem simples, eu recomendo pra quem gosta de tirar um barato, de um puzzle, né? Tem mais essa pegada de quebra-cabeça. Eu achei isso bem interessante, né? Então a gente chega aqui, abriu, né? E a gente pode pular aqui e pegar a chavezinha vermelha, tá? Tem um bichinho aqui, ó, atira nele, pega um coraçãozinho pra fortalecer, né? E aí a gente vai em busca de mais uma chave. Lembrando que é interessante você memorizar aonde fica. Eu sou péssimo de memorizar. Olha. Ou borracha, acabou atingindo eu. E como eu sou meio péssimo de memorizar, ó, agora chama azul, ó.
A azul, se eu não me engano, tá lá em cima. Agora, como é que chega lá em cima? Eu acho que é por essa escada aqui na frente, ó. Quer ver? Uou! Vamos subir aqui, ó. Mais um cantinho. E na sequência, a gente vai testar esse jogo no novo Mega Drive da Tectoy, mano. Vamos ver se vai funcionar, né? Opa, pegamos as quatro chaves, né? Agora a gente vai lá. Tirou no bichinho aqui, tranquilo. E vamos lá na zona azul. Vamos no checkpoint. Passamos o checkpoint e tal. Não tem nada lá em cima. Ah, acho que a zona azul tá aqui embaixo. Matamos o bichinho. Ô, rapaz, não é azul aqui não. É o amarelinho, borracha. Então, sem mais delongas, bora agora, vamos testar um novo Mega Drive da Tectoy. E uma das curiosidades desse vídeo é essa aqui, ó. É esse cartucho de Mega Drive produzido pelo estúdio Mangaka Team. Rapaz, o nome difícil, borracha. E essa daqui é uma edição especial deles aqui que eu acabei pegando aqui. Já tem mais de um ano já. Tem um vídeo no canal para quem é membro do canal. Então, se você é membro, então vai na playlist Seja Membro que você vai ver esse vídeo aqui que tá bem legal aqui. Eu fiz um review a respeito aqui desse cartuchinho, e é claro, né, só que dessa vez eu apoiei eles, né, eu comprei a versão digital, que é a ROM, e agora a gente vai testar ela no novo Mega Drive da Tectoy. É claro, se vocês quiserem apoiar o projeto deles, tem vários jogos também, tanto físico como digital, o link deles está na descrição. É, borracha, agora a gente vai testar no novo Mega Drive da Tectoy, aquele ali, pai, que é esse aqui. Então a gente aperta aqui Start na pasta categorias, tá? Eu criei uma pastinha já própria para ele de jogos independentes, né? Então aqui, ó, novos jogos de Mega Drive. A gente clicou aqui, ó, Ladrões de Diamante. Vou apertar Start, começa a carregar. Eu vou deixar esse card aqui para vocês irem acompanhando as últimas atividades aqui do canal do colecionador, né? Será que vai funcionar? A gente dá Start, vamos ver. Ó, e da hora que os programadores, né, eles acabaram deixando os nomes deles, né, e deixando algumas fotos deles, né, pra eternizar o jogo. Essa aí ficou bem legal, mano. Parabéns aí pra vocês aí, ó. E olha só, Ladrões de Diamantes funcionando perfeitamente no novo Mega Drive da Tectoy, né. Até porque muita gente pergunta, colecionador, funciona no novo Mega? Aí a gente já faz esse teste aqui, né, pai, pra ter certeza se tá funcionando, ó. E funcionando perfeitamente, sem nenhuma queda de gráfico, nem distorção de áudio, nem nada, tá? E aí, você gostou desse vídeo? Vale a pena? Joguinho é da hora, mais ou menos? Você curtiu? Deixa a sua opinião aqui no comentário. E é claro, tá? Se possível, né? Entra lá no site dos caras para dar essa força pros programadores, né, de jogos independentes de Mega Drive, para que outros projetos possam, né, existir futuramente. Inclusive, lá tem tanto a versão digital como a versão física de outros jogos, né, tais desses aí que eu acabei de mostrar, tá? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo! Uhul! Para mais conteúdo de qualidade como esse, considere se tornar um membro do canal ou então me ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador, e veja também os últimos vídeos aqui do canal. Os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!